oração de libertação das palavras de maldição. Pai Celestial, neste momento eu clamo pela proteção e pela purificação através do sangue de Jesus. Que o teu sangue envolva a mim e a todos os meus entes queridos, onde quer que estejamos. Maria, Mãe de Jesus, Senhora dos Anjos, envia teus mensageiros celestiais, São Miguel, São Gabriel, São Rafael e toda a corte celestial, para acamparem ao nosso redor, pois acreditamos que a nossa proteção está no sangue de Jesus. Senhor Jesus Cristo, em teu nome, renuncio a todas as palavras de maldição que foram transmitidas a mim até a quarta geração por parte de minha linhagem paterna. Renuncio também a todos os espíritos malignos que foram designados para afligir minha família, trazendo opressão, falsas enfermidades e divisões. Expulso em nome de Jesus todos os espíritos de feitiçaria e impureza que permearam essas gerações e os afasto de minha vida. Renuncio a todo pecado e palavras de maldição ditas por minha linhagem materna até a quarta geração. Rejeito, em nome de Jesus, todos os espíritos impuros que têm nos acompanhado através dessas gerações, quebrando todos os pactos feitos por meus antepassados, tanto por parte de pai quanto de mãe, e rejeito qualquer poder ou favor buscado fora de Jesus. Renuncio a todas as enfermidades decorrentes desses pactos, em nome de Jesus. Renuncio a tudo que foi feito de envolvimento fora do coração de Jesus e sua Santa Mãe. Renuncio a pactos e promessas feitas com Satanás e seus espíritos. Rejeito todos os ídolos em nome de Jesus. Declaro que Jesus é o Senhor da minha vida e renuncio a toda depressão, angústia, solidão, medo, enfermidades e doenças incuráveis que têm sido transmitidas através das gerações, quebrando tudo isso no poderoso nome de Jesus. Que toda palavra de maldição dita contra mim e contra qualquer membro de minha família seja desfeita agora, em nome de Jesus. Que toda palavra de maldição dirigida a mim por qualquer pessoa da minha própria família seja desfeita agora, em nome de Jesus. Jesus Cristo é o meu Senhor, meu Salvador e meu Libertador. Venha, Espírito Santo, venha sobre nós e sobre este lugar. Professo minha fé em Deus Pai Todo-Poderoso, em Jesus Cristo, meu Salvador, e no Espírito Santo, meu Santificador. Declaro que Jesus Cristo é o Senhor da minha vida. Renuncio à sujeira, ao desleixo e à miséria. Rejeito todas as maldições e palavras malditas e as aniquilo no poderoso nome de Jesus. Jesus Cristo é nosso Senhor. Eu te sirvo, meu Deus. Remove de minha vida toda e qualquer enfermidade. Que todos os espíritos de enfermidade sejam levados aos pés da tua cruz. Sejam amarrados e acorrentados em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Vem, Espírito Santo, vem sobre nós. Batiza-nos e unge-nos com uma porção redobrada da tua graça e da tua unção. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.